Olá para você que nos acompanha. Após o anúncio da saída da Petrobras do Amazonas, assim como ela está fazendo em vários estados brasileiros para poder focar na exploração de águas profundas, o secretário da Fazenda, Alex Del Giglio, afirma que não se deve falar em perda de arrecadação e nem de prejuízos à regulamentação da exploração de gás no Amazonas, onde a venda da atividade vem sendo sinalizada há pelo menos 4 anos pela estatal, tanto que em 2019 a companhia saldou parte de dívida de ICMS com o estado, pagando cerca de 250 milhões de reais. Então a gente não deve falar também na possibilidade de uma nova empresa, um novo entrante, né, entrar nessa operação, de ter descontinuidade da exploração e da produção. Até porque você tem todo tipo de venda dessa monta, desse porte, você tem um processo de transição. E tudo isso vai estar em todos os documentos, né, que se relacionam ao processo de aquisição. Para o secretário, a empresa que entrar no setor vai poder, inclusive, ampliar a operação, já que o foco da estatal brasileira tem se voltado para a exploração do chamado pré-sal. Existe a possibilidade, obviamente, de empresas de grande porte como a Petrobras entrarem no mercado, empresas internacionais, mas também existe a possibilidade de empresas nacionais de menor porte entrarem, né, nessa oferta. E muito provavelmente essas empresas vão dar uma atenção muito maior para esses poços, o que pode inclusive levar a um aumento, né, da extração, da produção, o que acaba, né, em última instância, aumentando o PIB, o Produto Interno Bruto do Estado, e também a arrecadação tributária, né, do ponto de vista nosso, o ICMS e os próprios royalties.